O que tu quer olhar? Botei uma fotinha livreira. Mas não é meu dinheiro, então não estou preocupado com dinheiro. Esses. Atividades para meninas. Oi, tudo bem? Tem livro barato aí? Hã? Livro barato, acessível? Tem alguma coisa? Desses eu ando procurando os livrinhos para os netinhos. Tem um que... Que idade? Esse tem 7 anos, mas já lê Esse aqui é 6 pila. 6. Tá? Se o cara de vir agora, aí eu deixo eles mesmos escolher, né? Tá. Ela vai me trazer. Já passou das 4 ou ainda é? 4 horas, 4 horas. 4 às 4? 4 às 4. Eu vou 4 horas. 15h56. Tá? Me deu sombrinho e perdi agora. Esses aqui são almanac, né? Atividade de desenhos para colorido. Quanto que é? Esse aqui é R$29,90, 400 folhas. Ah, tá. Mas são 3 netinhos, né? Ele é jogo. Ah, que lindo, Tem ó. bastante jogo, ó. Tudo Ah, tem bastante coisa. É jogo aqui, ó, com essa palavra. Ai. Com números aqui, ó. Colorir. É bem variado. Ó. Ah, eu acho que o... Esse aqui é muito bom. Quanto que é esse livro? Tem mais ali. Você tem uns Pix? Molha com água, né? Ih, meu Deus. Tá pesquisando sobre o autismo lá? Na verdade, ele é narrativo.
Anthony, aí ele pra lá. vai lá enfia a mão lá pra mãe dele. Que? Solta ele. Olha aqui, ó, esse rapazinho. Ah, o Saci. A Estrava Isaura, esse aqui é bom. Deixa eu ver o livro que tu comprou. Mãe. Nicolau Maquiavel. Filosofia. Ai, meu Deus. Deixa ter vida. R$10 pelo menos para mim. Então eu faço um apelo assim, muito emotivo, muito sincero para toda a comunidade que possa colaborar com R$10 por mês para a vida. Eu colaboro muitíssimos anos com R$10. R$10 não faz nenhuma diferença na minha vida, mas garanto que faz diferença na vida de uma pessoa que está doente. Tá? Se alguém quiser colaborar com a vida, por gentileza, não deixe na espera vida. Tá? Eu faço isso com emoção, porque eu digo, R$10 não faz falta para nada. Nada me priva desses R$10 para a vida. Mas se 10 pessoas derem R$10, são R$100 que todos dão. Tá? Então, por gentileza, se avise como colaboradores da vida. Nossa saudação a todos os presentes, em especial os representantes da Liga Feminina do Batocampo. A Sesmaria Cultural, a qual eu dirijo junto com Efraim Portillo, vice-presidente da Liga, da Sesmaria, é um gesto simples, significativo para todos nós, que presta essa homenagem à Liga Feminina de Combate ao Câncer, que celebra neste ano os 50 anos, seu cinquentenário dessa missão de acolhimento, de esperança e de vida dedicada às pessoas que passam por essa vulnerabilidade pela mioplastia. Nosso reconhecimento ao trabalho e à doação constante que conta sempre com a comunidade parceira e solidária nessa causa tão nobre. A Sesmaria Cultural do Dom Pedrito faz a entrega de uma placa simbolizando toda a gratidão e todo o reconhecimento e tem nessa placa a seguinte inscrição: Liga Feminina de Combate ao Câncer, fonte de esperança, preservação de vida há 50 anos. Gratidão às beneméritos e beneméritos voluntários. Homenagem à Sesmaria Cultural do Dom Pedrito 2024. Com gentileza. Peraí, pouquinho. Peraí. Não tem condições. É muito apertado. Bem? Desculpa, eu tô
Vamos embora.